Olá, pessoal. A temperatura já baixou um pouco e nós vamos começar o nosso programa hoje mostrando para vocês aqui a nossa coleção masculina de jaqueta. Jaquetas muito bonitas. Aqui nós já vamos começar mostrando essa jaqueta da Beagle, uma peça lindíssima, bem confortável, bem quentinha, porém um pouquinho mais esporte. Forrada em matelassê, tá? Que te proporciona um aquecimento bem bacana. Essa é uma jaqueta da Beagle. Aqui eu tenho uma jaqueta da Dudalina, uma peça também maravilhosa, né? Com um tecido bem diferenciado, mas porém, ela tem um detalhe. Essa jaqueta, ela é dupla face. Então, vale a pena você vir conferir. Eu vou abrir a peça e mostrar para vocês, porque essa jaqueta tem um acabamento perfeito, né? Você pode usar ela dos dois lados, né? Ela, na realidade, você acaba tendo duas peças em uma só. Então, para você que precisa de uma blusa bonita, diferenciada, vale a pena você vir aqui na Sol e Lua e conferir a nossa coleção de jaqueta masculina. Olha que peça linda essa, maravilhosa. Sol e Lua, coleção de jaqueta masculina é aqui, vem pra cá. Aqui eu tenho mais uma outra peça, também da Dudalina. Num tecido também bem diferenciado, com acabamento super bonito, vários bolsos, com um detalhe interno também diferenciado. Ou seja, esta também é uma peça dupla face, como a outra, com um acabamento espetacular. Perfeito. Então vale a pena você vir conferir a nossa coleção de jaqueta masculina. Gente, olha essa jaqueta aqui de couro ecológico. Jaqueta lindíssima também. Para você que quer uma jaqueta de couro, porém não quer um couro natural, vale a pena você conferir essa jaqueta de couro ecológico aqui da Sol e Lua. Jaqueta essa que nós temos ela em vários tamanhos, do P até o GG. Aqui eu tenho uma outra jaqueta, porém essa jaqueta de couro 100% natural. Uma jaqueta que é feita com peças inteiras de couro, não tem recorte. Então vale a pena você vir conferir essa jaqueta também, que é 100% couro. E aqui eu tenho mais uma jaqueta também de couro ecológico diferenciada. Olha que peça linda essa. Vale a pena você vir conferir. A nossa coleção de jaqueta tá assim esplêndida. Jaquetas de tecido, jaquetas em couro, jaquetas dupla face, de todas as marcas, da Beagle, da Adi, as jaquetas também da Dudalina. Sol e Lua, dia e noite vestindo você, vem pra cá. Falando de coleção de inverno, nós vamos começar aqui mostrando para vocês a nossa coleção de suéter. Suéteres nossos são todos de lã merino e de lã com modal. 100% para te aquecer e não te dar nenhum problema de alergia, além da qualidade do tecido, que também não encolhe. Então vale a pena você vir conferir os nossos suéteres de todas as marcas, da Beagle, da Dudalina e da Rap. Sol e Lua, coleção de suéter é aqui. Vem pra cá. E pra você que quer uma peça mais esportiva, vale a pena você vir aqui conferir a nossa coleção de moletom aqui da Sol e Lua. Olha que peça linda, maravilhosa, moletom slim da Fritz. Também flanelado, né? Uma peça que tem um toque muito gostoso e vai te proporcionar um conforto extraordinário. Essa é uma peça. Aqui eu vou te mostrar um outro moletom
Esse aqui é um canguru, também da Beagle. Olha que peça linda da Beagle. Flanelado também, com uma touca, né? Por isso que se dá o nome de canguru. É, e com dois bolsos. Vale a pena você vir e conferir. Aqui eu tenho um outro moletom da Beagle atualhado. Olha esse tecido, gente. É um tecido bem diferenciado. É um moletom também bonito, que vale a pena você vir aqui, exclusividade da Sol e Lua. Aqui eu tenho esse outro moletom listrado, também é um canguru. Olha que peça lindíssima também, também flanelado. E aqui esse da Beagle, né? Olha, uma peça estonada, ou seja, esse moletom, ele é passado por um processo de lavagem. Então, ele dá esse ar de um pouco desbotado, com uma touca forrada em pele. Maravilhoso também. Então, coleção esportiva de moletom é aqui na Sol e Lua. Sol e Lua, dia e noite vestindo você, vem pra cá. Moda masculina é aqui na Sol e Lua. E falando de moda masculina, nós vamos continuar mostrando para vocês as nossas calças que acabaram de chegar. As calças da Assedio, da Dudalina, da Lacoste, da Index. É, aqui eu tenho um jeans da Index, uma calça super bonita, com um bolso bem clássico, apenas com uma costura no meio, lindíssima, e a barra mais ajustada. É uma calça reta, não uma calça slim. É, aqui eu tenho um jeans da Dudalina, um jeans com uma lavagem que a gente chama de um jeans sujo. Olha que calça linda, maravilhosa para você que quer uma calça mais esportiva, uma calça mais diferenciada, com aspecto já de uma calça que foi usada. Aqui eu tenho um jeans com bolso faca, uma calça que pode ser usada com uma camisa, um sapato mais clássico, porque ela é toda voltada para o social. Porém, um jeans com stretch, que te proporciona conforto, né? Calça masculina que vai do número 38 até o número 52. Vale a pena você conferir. Aqui eu tenho uma calça branca. A gente tem tido muitos pedidos de calça branca. Então, nessa coleção, nós temos calça branca de todas as numerações com stretch. Vale a pena você, homem, vir conferir a nossa coleção de calça masculina. Aqui eu tenho uma outra Dudalina, também com stretch, porém uma calça preta de sarja. É, aqui eu tenho uma calça da Assedio, uma calça com uma lavagem Destroyer, uma calça bem bonita, bem diferente. Para você que quer um jeans mais diferenciado, com uma lavagem marmorizada, vale a pena você vir e conferir. Aqui eu tenho uma calça da Lado Avesso, que é uma marca tradicional nossa, uma calça com puído, né? Para você que quer uma calça bem diferenciada. Então a nossa coleção de calças assim tá bem ampla, de todas as marcas, de todos os modelos. E lembrando você que eu tenho calça do número 38 masculino até o número 72. Sol e Lua, dia e noite vestindo você, vem pra cá. Falando de moda masculina, nós não podemos deixar de mostrar para vocês a nossa moda masculina em camisas da Aeron, da Dudalina, da Lacoste e da Ade. A nossa coleção assim tá linda. Para você que é um homem especial, camisas especiais aqui da Sol e Lua. Às vezes você quer ser presenteado ou se presentear, vale a pena você vir aqui conferir. As camisas nossas são todas no algodão egípcio, ou no algodão, 100% algodão, sem mistura de tecido, que te proporciona conforto. Camisas slim fit ou camisas clássicas tradicionais. É, os cortes tradicionais, eles vão até o número 10 e os cortes slim vão até o número 6. Então, fica você com a imagem das nossas camisas masculinas de todas as marcas que nós trabalhamos aqui e o nosso convite para você vir conferir a nossa coleção de camisa masculina. Uma mais linda que a outra. Afinal de contas, a gente é um conceito em camisa masculina aqui. Sol e Lua, dia e noite vestindo você, vem pra cá.
agora vamos falar para vocês da nossa coleção feminina de inverno. A nossa coleção que está assim fantástica. Começando aqui por esse casaco, que é um casaco de cachemir curto, né? Ele vem acompanhado de um cinto que você pode fazer um laço ou mesmo, se você quiser, usar ele sem esse cinto. É um casaco lindíssimo, vale a pena você conferir. Aqui eu tenho esse casaco de tweed, olha que peça linda, maravilhosa, com um detalhe preto nas mangas também e estampado na frente. Lindíssimo esse casaco, vale a pena você conferir. Aqui eu tenho esse outro casaco, que é um casaco longo de cachemir. Esse casaco ele pode ser usado como casaco ou também pode ser usado como um vestido. Então, uma peça lindíssima, modelo Paris, vale a pena você vir na Sol e Lua conferir a nossa coleção de casaco e a nossa coleção de inverno feminina direto aqui da Sol e Lua para você. Coleção feminina é aqui, Sol e Lua, dia e noite vestindo você. E para você que é antenadíssima na moda feminina, vale a pena você vir aqui e conferir este conjunto. Olha que conjunto lindo, maravilhoso, com detalhe de couro ecológico na calça e no blazer. Uma peça lindíssima da Lado Avesso. Aqui eu tenho um outro conjunto da Dudalina, porém mais clássico. A calça flare com blazer maravilhoso, que veste muito bem com tecido com stretch. Então, para você que é antenadíssima, venha para cá conferir a nossa coleção de conjunto feminino. Para vocês terem uma ideia um pouco mais diferenciada de como as peças vestem, eu vou mostrar para vocês agora esse tweed. Olha que tweed lindo, maravilhoso, também de lamerino, são duas peças, né? É o casaco, mais uma blusa regata por baixo. Aí com um cinto da Dudalina, mais uma calça da Dudalina. É um conjunto maravilhoso feminino. Vale a pena você vir aqui na Sol e Lua conferir a nossa coleção feminina. E esse conjunto é um conjunto da Sede, uma jaqueta jeans, que tá super na moda, né? O jeans voltou muito forte, com uma calça flare bem destroyer e uma camisa estampada clássica. Vale a pena você vir dar uma olhadinha. Olha que conjunto lindo, como veste bem a calça e também a jaqueta com a camisa. Sol e Lua, coleção inverno, moda feminina é aqui. Sol e Lua, vem pra cá. Falando de coleção de inverno e coleção feminina, mostrar para vocês também a nossa coleção de camisa feminina da Dudalina. As camisas estão todas no algodão egípcio ou algodão egípcio compacto, com estampas Liberty e outras no jeans, que a coleção de jeans nessa coleção de inverno está maravilhosa. Então, camisas da Dudalina que começam no número 34 e vai até o número 50. Então, vale a pena você conferir. É, para você que quer uma camisa bonita, uma camisa diferenciada, vale a pena você vir conferir a nossa coleção, que está assim ampla, bonita e diferenciada. Coleção de camisa feminina Dudalina é aqui na Sol e Lua. Dudalina, Sol e Lua, vem pra cá. Quero deixar aqui o meu agradecimento a vocês que acompanham o nosso programa da Sol e Lua
e dizer para vocês que nós temos peças aqui de todos os tamanhos, no masculino ou no feminino. Nós temos também a moda plus size feminina e a moda plus size também masculina. E dizer para vocês que nós trabalhamos aqui com todas as linhas de cartões e também com crediário próprio. E o meu convite para você, para sua família, vem para Sol e Lua, vem para cá conferir tudo que nós temos de bom. Sol e Lua, dia e noite vestindo você. Vem para cá.